preso como um filho de Deus nessa canoa furada, remando contra a maré. Não acredito em nada, não. Só duvido da fé. Como vai você? Assim como eu, uma pessoa comum, um filho de Deus, nessa canoa furada, contra a maré. Não acredito em nada, não. Só não duvido da fé. Não quero lixo, nem lixo. Quero só ouvir pra gozar no final. Bossa Nova é um jeito de cantar e tocar. Bossa Nova não é jazz, não é samba. Ficou famosa no ritmo do samba. Samba é ritmo. Bossa Nova é um jeito de cantar e tocar genuinamente aqui desse bairro. Entre Copacabana e Ipanema, Ipanema e Copacabana. É um produto genuinamente de vocês aqui de Ipanema. E de primeiríssimo mundo. Tanto que quando chegou lá fora, nem acreditavam que estava saindo daqui. Achavam que era daí do lado. Bossa Nova é isso. É um jeito de tocar e cantar. Ok?